festas juninas. Que delícia! Ah, mano. Delícia! Eu só adoro, penso nas comidas, deliciosas. A gente só pensa em tipo, entre maio, ai, só pensa em comida de casamento. Entre junho, só pensa em comida de festa junina. Em dezembro, ai, só pensa em comida do Natal, só pensa em comida. É. Não, mas que é gostoso, um arrozinho doce. Cara, é bom demais festa junina. Eu gosto de chocolate quente. Chocolate quente. Meu, é bom demais festa junina. Chá de amendoim, que é muito bom. E é isso. Meu nome é William Melo. Juliana Martins Machado. Estamos em mais uma live da Revista Circuito nesse primeiro mês de junho. Temos uma programação bacanuda para esse final de semana, mas já vamos falar isso. Vamos falar sobre o tempo. O tempo essa é bipolaridade, aquela, né? É aquela bipolaridade. Principalmente para quem tem é velho igual eu e dói tudo. Chega o frio. Esquenta, é. Quem sofre de rinite não para de isso, sinusite. E os hits da vida? Pois como vai estar o final de semana? Olha, o tempo diz que vai mudar, né? Tá vindo aí uma frente fria e a partir de amanhã vai ter pancadas de chuva. Tá. E domingo? Domingo, nublado, com possibilidade de chuva. Na segunda chove, nem aparece o sol. Terça-feira parece que o tempo quer melhorar. Depois quarta só aparece. Ou seja, vai chover, pelo visto, a semana inteira. E é isso, vamos quer lá. Quer dizer... Vamos ver se vai chover, né? Vamos fazer um bolo. Nossa, vocês acham que chove na mesa? Comentem abaixo. Vai chover ou não vai? É. Tá feio o negócio. Tá feio, tá? De chuva, tá pior do que a decisão do Temer. É. Vamos lá, vamos... E aí, vamos ter uma agenda... Bem bacanuda. Agitada. Já começa as festas juninas. Hoje começa a do Day Square. Isso, com a banda Master Blaster. Do... O que é Master Blaster? Você sabe o que é? Master Blaster? Muito bom! Não é. Na verdade, Master Blaster tem tudo a ver com o momento que nós estamos passando. Porque Master Blaster é um dos personagens do Mad Max, a Cúpula do Trovão. Ah, nossa! Tudo a ver com o que nós estamos passando, né? Sem gasolina, cercado por bandido. Exatamente, é isso. Mas a banda é muito boa, eles tocam sucessos internacionais e nacionais. É, vai de rock, soul, groove... funk, não aquele funk que nós, mas aquele funk verdadeiro dos Estados Unidos. E aí também tem outras coisas, tem outra. Durante, né, o final de semana, tem mais algumas coisas. No sábado tem? Trio Malaquias e Coletivo Caipira. E no domingo? Tem teatro para as crianças à tarde de e depois quem? Do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Aliás, o tema da festa junina do Day Square é festa junina do Sítio do Pica-Pau Amarelo. E se as crianças vierem fantasiadas, elas ainda ganham ingresso de cinema. Legal, e tem comidas típicas. Comidas típicas. Tem shows e é isso, gente. Vai ser muito bacaninha. E a gente tem mais pela cidade de São Paulo. O que, que tem lá em São Paulo? A gente tem a festa junina da Igreja da Consolação, que fica ali na Rua da Consolação. Opa! É. Dia 1 e 2, tá? Das 17 às 23 horas. E a de São Genaro? São Genaro! Acontece lá na paróquia, lá na Moca. Mande aqui de Fabiano, não é isso? Sim, das 18 à meia-noite, amanhã. Isso, e temos da paróquia Santa Rosa de Lima. Que fica na Rua do Apiacás, em Perdizes, nos dias 2 e 3, das 18 às 22. Isso, e Apiacás, é Perdizes, né? Perdizes. Isso. Agenda bem, bem? Bem bacanuda. Bem bacanuda. E a gente comemora o que esse mês? Bom, esse mês é Junho Vermelho. Que é a galera que tá endividada, né? Não é. Coisa séria, assunto sério. É a Campanha Nacional de Doação de Sangue. Isso aí. E doem, quem puder, doem. Doe. Temos vários postos, né? No nosso site tem essas... Tem a matéria lá completa e você pode localizar quais são os hospitais para você fazer a sua doação, ver quem pode doar, enfim... E falando em saúde, São Paulo prorrogou, era até hoje a campanha nacional de vacinação contra a gripe. No entanto, por conta dos acontecimentos dos últimos dias e greve, agora o estado prorrogou, vai até dia 15 de junho. Então, se você não se vacinou, corra para se vacinar. E realmente os números estão ainda bem abaixo do que eles esperavam. É. A meta era que vacinar mais de 10 milhões de pessoas. Eles só conseguiram até agora 8 milhões. É complicado, porque quando falam em surto, corre todo mundo para os postos e aí esquece que a doença também não continua, né? O vírus continua livre, leve e solto por aí. Então, quem não se vacinou, por favor, corra até o posto de saúde mais próximo. E é isso. E com quem estamos hoje aqui? Hoje nós estamos aqui com
um formado em comida de marketing. Ele é professor de graduação MBA da SPM. É coordenador do Centro de SPM de Desenvolvimento Socioambiental, idealizador e diretor administrativo da Associação Brasileira de Profissionais de Desenvolvimento Sustentável, consultor e palestrante sobre sustentabilidade, empreendedorismo e estilo de vida. E por que ele está aqui? Porque ele está lançando um livro, 101 dias com ações mais sustentáveis. Super pertinente pro momento, para, né? Para mudar o mundo. Para mudar o mundo. Exatamente. Vamos salvar o mundo das caras? Não. Vamos salvar o mundo com ações sustentáveis. Marcos Nacaral, por gentileza. Olá, boa tarde. E aí, beleza? Tudo bom contigo? Um grande prazer tê-lo aqui na aceleração. Bom. Começando as perguntas, viu? Vamos lá. Quais são as 101 dias? É, então vamos chegar no 101 ações, elas vieram exatamente das várias e várias aulas que eu dou, palestras, e as pessoas perguntavam, mas Marcos, como é que a gente faz para colocar esse tal do desenvolvimento sustentável, os ODS, essa tal da sustentabilidade? O pessoal acha que sustentabilidade é só abraçar a árvore, beijar macaquinho, cuidar do copo plástico. Não é? Não que seja só isso, né? Né? A gente precisa ter muito mais do que isso. E aí eu comecei a listar várias ações, desde coisas simples como apague, acende a luz, tome menos, mais rápido o seu banho, enfim, até uma coisa mais complexa, como faça compostagem, né? De usar com as minhocas, ou faça sua reciclagem, faça seu próprio uso do seu papel, enfim. E lá no livro eu coloco essas 101 ações mais sustentáveis para que as pessoas entendam como trazer todos esses conceitos que são mais sustentáveis, que todo mundo fala, para o dia a dia. E aí a ideia é que você faça uma ação dessa por dia. Então você comece com uma, escolha, faça outra, e aí você vai diariamente colocando mais um dia. A ideia era chegar a 365. 1001, quem sabe, quando a gente estiver velhinho, consiga até essas 1001. Mas, por enquanto, eu quero que todo mundo depois me ajude, depois do lançamento do livro, a que a gente faça um livro colaborativo com 365 dias com ações mais sustentáveis. Bacana. Deixa eu te fazer uma pergunta. Diga. Como essas ações sustentáveis entraram na nossa vida? Você era uma luz divina e falava, Deus falou que você seja sustentável. E aí, Deus se mulher. Faça-se sustentável. Seja sustentável. Essa é a parte difícil, né? Porque muitas vezes todo mundo tem essa questão mais da saúde, né? Muito na saúde se fala isso. Então, você precisa beber tantos copos por dia de água, você precisa se cuidar, fazer exercício. E geralmente se fala também na questão financeira. Então, você precisa trabalhar para ganhar dinheiro, você precisa acordar cedo para estudar e um dia ganhar dinheiro. E na questão ambiental e social, ninguém nunca pega e fala. Né? Coisas simples como recicle seu lixo, pense em comprar a embalagem, vê se tem muita embalagem. Também questões sociais, né? A gente fez no livro, tem uma dica que é corte e doe seu cabelo, né? Tivemos uma ação muito bacana esses tempos aqui na nossa região. Então, coisas simples que uma vez por dia, você colocando isso no seu dia a dia, você consegue trazer essa luz divina, talvez, para o dia a dia. Mas é uma questão comportamental, né? Onde a gente precisa realmente colocar isso e trabalhar com esses conceitos no dia a dia. E quando a gente fala de sustentabilidade, tem vários livros, eu dou aula lá na SPM, o pessoal de administração, o pessoal de jornalismo, o pessoal de ciências sociais, o pessoal de design, publicidade. E aí fica um pouco mais complicado porque é ligado à empresa, à organização, e muitas vezes as pessoas não fazem isso na organização, na empresa, porque eles não fazem em casa. É aquela coisa que você tem que começar em casa, criar o hábito. Exatamente, criar o hábito.
para que depois você insira isso na sua empresa, na sua organização, quem sabe no governo, em políticas públicas, e aí você vai aumentando essa proporção. Mas temos que começar um dia de cada vez. Por isso a ideia do livro, dos 101 dias com ações mais sustentáveis. Bacana, o pessoal de humanas está mais ligado à sustentabilidade do que de exatas, porque você só fala humanas. Exatamente. Lá na SPM tem também uma aula de tecnologia, né? A gente também às vezes conversa com ele sobre o tema, mas o pessoal de humanas que acaba colocando isso muito mais dentro das empresas. A parte de exatas é o pessoal que trabalha mais com os conceitos de ecoeficiência. Né? Então, que seria você usar mais com menos. Né? Ou seja, por exemplo, economizar energia. Numa empresa é muito importante economizar energia, porque vai acabar com os recursos naturais e também... A luz vai mais cara. Exatamente, você paga menos. A água, a mesma coisa. Então, a ecoeficiência é muito utilizada pelos engenheiros, pelo pessoal de exatas, mas numa questão com um viés um pouco mais financeiro. A ideia é que cada vez mais venha com esse viés social e ambiental, que esse é a base da sustentabilidade. O ambiental, o social e também o financeiro. Muitas vezes, quando comecei brincando, né, que a gente fala, ah, vamos abraçar a árvore, plantar uma horta, vamos fazer um copinho. Não que isso não seja importante. Isso é importante. Porém, não só isso. Perfeito. E a nossa ideia é que a nossa cabeça sempre foi crivada com os conceitos somente econômicos e financeiros. Ah, filhão, cresce lá e ganha dinheiro. Ah, filhão, vai lá e ganha dinheiro. Não que isso não seja importante. Isso é importante, mas não é só isso que é importante. Entendi. Né? Cada vez mais as pessoas estão buscando propósito, cada vez mais as pessoas estão buscando uma real vivência no planeta, o porquê estão aqui e assim por diante. E aí a sustentabilidade traz essas coisas para o dia a dia, seja no social, seja no ambiental. Você acha que as pessoas estão mais conscientes, Marcos? Tem algumas pesquisas, uma pesquisa muito interessante da Nielsen de 2014, com 30 mil pessoas no mundo inteiro, em 60 países, e ele mostrou que 66% dessa população pesquisada pagariam mais por produtos e serviços de empresas que são mais sustentáveis. Se chega por questão de geração, né, que falamos que essa geração Y, a nova geração, cada vez mais está mais atento a isso, isso aumenta de 70% a mais de pessoas que pagariam mais por produtos e serviços mais sustentáveis. Isso é um tema extremamente pertinente, ainda mais que durante a semana a gente viu o quanto a gente é dependente dos combustíveis fósseis. Perfeito, né? Perfeito. E a gente tem outras alternativas que nós podemos trabalhar para não ficar tão dependente assim. Perfeito, foi uma ótima demonstração e até coloquei nas provas dos alunos, né? O que isso tem a ver com a questão da sustentabilidade? E tem tudo a ver, porque o modelo econômico que a gente coloca agora, dependente dos combustíveis fósseis, não taxando ou sobretaxando os outros tipos de combustíveis, e aí a gente vê o quanto a gente está dependente desse tipo de combustível. Ah, Marcos, mas quer dizer que a gente vai parar de ter combustível e só ter... Não, mas precisa se pensar a longo prazo. Tem várias alternativas. Perfeito, e essas alternativas têm que ser pensadas a longo prazo. Ocorremos uma coisa de curto prazo que tinha que resolver naquele momento. E aquelas pessoas que tinham esses carros que eram híbridos ou carros movidos a outras questões, como elétricos, né? Eles se deram bem nesse movimento. É óbvio que para crescer tudo isso ainda existe exatamente a conscientização das pessoas e para que eles entendam a importância disso. E não é uma coisa de ser eco-chato ou biodesagradável, né? Aquele lá que fica... Não, é uma coisa que naturalmente as pessoas têm que colocar isso no dia a dia. E as crianças cada vez mais estão entendendo isso. Elas estão mais conscientes. Perfeito. E quantos de vocês não têm filhos, netos, amigos ou priminhos que vão lá e falam, tio, fecha a torneira que vai acabar a água do planeta? É o que eu estava justamente comentando hoje isso. Aqui, que meu filho estava comigo, vai fazer 4 anos, estava num papo cabeça, me explicando por que a água acaba na minha casa. Na teoria dele, com 4 anos, é porque nós abrimos e fechamos muito a torneira. Se a gente não abrir e fechar muito a torneira, a água não vai acabar.
Perfeito. Então, essa educação ambiental que está entrando desde o começo é o importante. É? E o livro foi um resumo disso, dos 101 ações, para que possa, desde fechar e abrir a torneira, até fazer compostagem, até colocar usina elétrica à base de energia solar, à base de energia eólica na sua própria casa, na sua empresa, enfim, várias atividades importantes. É, eu sou um catastrofista aqui da redação, então vou 3 vezes por mês. Sim, sabe aquele personagem que eu falo aqui? Que ele morre várias vezes por mês aqui, né? E também eu sou um humorista amador de plantão. Me fala alguns números alarmantes que a gente pode encontrar hoje. É, então... Dizendo que a humanidade está acabando. A humanidade vai acabar amanhã. Eu fui num congresso lá na Argentina, em Buenos Aires, era de mudanças climáticas. Eles mostraram alguns gráficos da quantidade de tufões e furacões que quase que triplicaram dentro desses últimos 5, 10 anos, principalmente lá no Equador, né? Naquela parte onde tem um monte de furacão e tufões e assim por diante. Ciclones extratropicais. Então, isso tem mostrado muito devido ao aquecimento global, que tem gente que acredita, tem gente que não acredita, mas a maioria dos cientistas mostra uma realidade e mostra que realmente a população crescendo desse jeito, que vamos ser 10 bilhões depois de 2050, os 10 bilhões que hoje 3,5 bilhões não comem, ganham menos do que 2 dólares por dia, não tem a sua alimentação básica garantida e sua água, imagina com 10 bilhões de pessoas. Esses são alguns números catastróficos. Já que você gosta. Pelo por esses números, nós já morremos. Não vamos durar muito mais. Quando acabar a live, o mundo acaba, gente. Mas é exatamente para isso que a gente tem que acreditar e tem que estudar e tem que... Alternativas e tem muita tecnologia envolvida, né? Tem muitos autores que colocam que juntando a tecnologia, juntando o conhecimento, juntando uma vontade política, muitos desses problemas sociais e ambientais podem ser resolvidos. Existe um livro que chama Plano B 4.0, você que gosta de coisas catastróficas. Ele começa o livro exatamente assim, falando de todos os problemas do mundo, e aí você fica até deprimido, fala, ai meu Deus, quanto problema, não vou mais ler o livro, não vou mais trabalhar, é desse jeito. E aí no final do livro ele começa a fazer um plano B 4.0, faz um orçamento de quanto dinheiro gastaria, investiria para saúde, educação, mudanças climáticas, e assim por diante. E que isso seria basicamente o quanto gastou-se com o último salvamento de uma empresa gigantesca nos Estados Unidos na crise de 2008. Né? Com aquele valor gasto lá, daria para ter resolvido vários desses problemas do mundo. Então, realmente é uma vontade política, é uma questão de foco, não só da parte política, também como dos consumidores e nós, pessoas físicas. Né? E aí é o dia a dia, né, que você tem que tomar decisões que não sejam somente econômicas, que é o que a gente toma ultimamente, que também sejam decisões ambientais e sociais. Contrapondo um pouco o pessimismo do Will, vamos lá pro lado otimista. Você acha que a gente está no caminho certo para um mundo melhor, mais humano, mais sustentável? É, a gente passa por vários ciclos, né? Então agora a gente está num ciclo onde a gente... quase que chegou no fundo do poço, do catastrófico, e agora E agora a gente começa a ter um levante muito grande de consciência, né, que é uma espiral de aumento de consciência, principalmente aqui no Brasil. Na Europa, esse aumento de consciência já existe, tudo isso que a gente está falando, mostrando no livro, tem muitas comunidades que já vivem assim. No próprio Brasil já existem ecovilas, pessoas que estão vivendo numa vida alternativa ao mundo tradicional, e que realmente esse balanço uma hora vai acontecer. Né? A gente vai do extremo de um lado, depois do extremo do outro, e aí um meio termo se segue e um aumento de consciência acontece. Essa é a minha crença. Já que você falou sobre algumas experiências... conta uma pra gente, assim, uma boa experiência internacional, que é um exemplo que a gente pode seguir por aqui. Tem um shopping
que fica agora, não me engano, é na Holanda ou na Alemanha, mas depois a gente posta lá e eu mando pra vocês. Coloca nos comentários. Coloca a Marcelina que mandou um comentário falando que tá mandando um abraço aí pra você e que, olha lá, ó, conhece esse moço. Robson também. Robson também. Boa tarde, Robson. E aí, o que acontece é que eles fizeram um shopping só de materiais reciclados, de upcycling e de produtos que são trabalhados no seu pós-venda. E esse shopping já começa a ter uma fluidez, né? Algumas tentativas já estão sendo feitas aqui em São Paulo e também estão chegando os negócios de impacto social, que são aqueles negócios que são financeiramente viáveis e também impactam a sociedade. Verdade. Como desde roupas de upcycling, que você reusa, refaz, sapatos certificados, enfim, uma moda, vamos dizer, mais sustentável, mais coerente com o meio ambiente e se preocupa com os impactos ambientais e sociais. E as próprias universidades também estão mudando, tem muitos cursos voltados para essa perfeito, área. Perfeito. As universidades cada vez mais estão trabalhando com esses temas, não só lá na SPM, mas também em outras faculdades. Tem muitas pessoas, professores trabalhando com o tema, pesquisadores de mestrado, doutorado, produzindo conhecimento para que possa efetivamente achar esse meio termo. É, porque também não dá para ser radical de um lado e falar, não, agora vamos parar tudo, não vamos comer, vamos isso, vamos comer aquilo, não vamos produzir, porque é irreal. Também não pode chegar no outro termo de também agora o mundo acabou, vou gastar CO2, carbono. Eu estou pensando nesse cenário. Pegar uma lata de óleo e usar e jogar na joga, exatamente. Exatamente. Mas eu não vou ajudar. Extremismo não funciona. Perfeito. Algumas medidas também se tornam atrativas para público, como por exemplo aquele jardim suspenso lá da Galeria do Rock. Aquilo virou uma vila atrativa, né? Exatamente. O ecoturismo é um dos fatores muito importantes, onde tem muita gente apostando nisso e que começam a ter menos impactos no meio ambiente. Ainda existe um trabalho de mudar o mindset, o modelo mental das pessoas, né? Porque, tudo bem, nós fomos criados com essa mentalidade do impacto financeiro, quanto você tem, quanto você ganha, quanto você vai gastar e assim por diante. Colocar mais dois componentes, né, que é o ambiental e o social, de você pensar, falar, eu não vou naquele shopping porque aquele shopping maltrata pessoas de baixa renda, ou que não vou comprar tal roupa porque aquela tal roupa tem trabalho análogo a escravo. Isso é uma decisão que você toma no dia a dia com o seu poder de compra, e aí você está ou votando a favor desse movimento ou votando a favor do outro movimento quando você compra um orgânico, quando você compra um material reciclado e assim por diante. Então a escolha também pode ser um consumismo, né? O que é legal pra caramba. Opa, não, não parou não. Continua. Falou aqui. Não, continua de boa. É, o consumismo é uma das questões onde tem realmente um balanço a ser realizado e precisa ser feito um... Perfeito. Ótimo. Então, é isso. Então, ó, lançamento do livro. Ah, é verdade. Dia 6 de julho, às 19 horas, no MASP, no auditório do MASP. Perfeito, lá a gente vai fazer o lançamento oficial do livro e a gente vai ter um debate muito bacana. Todo o evento é patrocinado pela Klabin, que também apoiou o livro. O livro foi feito por compras antecipadas por meio de crowdfunding do Kikante, que foi muito bacana. Agradeço a todos aqueles que apoiaram o livro antes de eles saírem. E a gente vai ter um debate com especialistas. Vamos ter o Carlo, que é lá da ONU, que é do Pacto Global da ONU, o Fabiano, que também é presidente da Associação Brasileira dos Profissionais do Desenvolvimento Sustentável, o Ismael Rocha, que é o professor lá da SPM, diretor, ele vai ser o moderador, e também vai ter o Judi Cavalcante, que é um consultor super bacana, de uma super experiência, e a gente vai fazer então o lançamento com o debate. E depois vai ter um coquetelzinho com comes e bebes, está todo mundo convidado, vocês também. Entrada gratuita? Entrada gratuita, pode entrar no próprio Facebook da Klabin, que lá tem a forma de você poder, e a gente pode disponibilizar aqui também depois o link para quem quiser as inscrições também para poder participar. E depois?
Para adquirir o livro? Para adquirir o livro, depois do dia 6, ele estará nas maiores livrarias do país e também online, tanto a versão digital quanto a versão física, por meio dos maiores distribuidores online também, já vai estar lá disponível. Aliás, já quiser fazer a reserva, alguns sites já estão fazendo a pré-reserva. Sucesso! E já estaremos colocando aqui na circuito, depois você envia o link pra gente, o que fica mais fácil. Faço questão de trazer um livro pra vocês. Sim! Bacana demais. Marcos, muito obrigado. Obrigado a você. Muito obrigado. Foi muito ótimo. Obrigado. Foi um sucesso. E é isso. Gente, muitíssimo obrigado por... vocês nos aturarem, né? Sim. Não ele, a gente. Muito obrigado. Curtam as festas juninas esse final de semana aí. Até segunda-feira. Segunda tem uma live. Tem mais uma live, exatamente. Que é? Sobre fake news. É isso. Um tema super importante também e atual, né? Muitíssimo importante. Muito bem, então segunda nos vemos, viu, gente? Valeu, gente. Como obrigado. Como sempre, sorria e acene.